Vamos falar hoje de um jovem ator, Pedro Almeida. Ele era filho do escritor Manuel Carlos, o Maneco, grande autor de novelas. Pedro Almeida estudava teatro em Nova York, cidade onde morava, para trabalhar e estudar. Tinha muitos sonhos e muito orgulho do pai, aonde não cansava de homenageá-lo nas redes sociais. Ele atuava na Dramatic Arts New York Company. Era irmão da também atriz Júlia Almeida. A vida não tem sido fácil para Maneco. Já é o terceiro filho que se vai. Em uma frase ele resume: perdi três filhos, foi isso que a vida me deu. Em 1988, um filho chamado Ricardo faleceu em decorrência da AIDS. E em 2012, o seu outro filho, que era diretor e também tem seu nome, Manuel Carlos Júnior, morreria de ataque cardíaco. Ambos filhos de sua esposa anterior, Maria de Lourdes, que logo depois morreria também em um acidente de trânsito. Manuel Carlos se casou novamente com Beth, sua terceira mulher, e tiveram Júlia e Pedro. Como ele mesmo disse, as tragédias exageraram um pouco comigo. Pedro Almeida foi vítima de um mal súbito em seu apartamento no dia 4 de outubro de 2014 em Nova York. Seu corpo foi trazido para o Brasil e era da vontade dele ser cremado. Foi feita a cerimônia na presença de muitos amigos famosos, familiares e logo cremado. Sua mãe explicou que as cinzas seriam transformadas em pedrinhas de diamantes. Seriam distribuídos entre ela, a irmã e a namorada. E a outra parte ficaria no cemitério onde estão os outros dois irmãos. A história de mais um filho de Manuel Carlos que se foi aos 22 anos, Pedro Almeida. Obrigada por assistir até aqui.